Fala pessoal, estou aqui hoje na estação de João Aires, aqui na linha do centro em Minas Gerais, que fica próxima à cidade de Antônio Carlos, visitando aqui essa antiga estação. Olha que paisagem linda que tem aqui, olha só. Quando não tem algum trem passando aqui, só se ouve o som aí da natureza, das aves. Olha que lugar bonito. Olha que estação linda. Olha só. Aqui, ferrovia vai sentido Santos Dumont, cidade de Santos Dumont. E aqui vai sentido cidade de Antônio Carlos e Barbacena. Vou entrar aqui na estação, olha só. Olha essa vista aqui. Essa janela. Olha que linda. Aqui tem uma das portas de entrada. Parte superior aqui da estação ainda está bem preservada. Esse reboco aqui é um reboco recente. Está de parabéns aí, não sei quem foi o autor aí, né? Quem foi a pessoa que fez esse reboco aqui, mas está de parabéns, é uma forma de ajudar a preservar essa parte aqui da história. Não só ferroviária, mas é uma história, faz parte da história aqui de Minas Gerais, né? Vamos aqui entrar na outra parte, aqui tem outra porta de acesso ao interior da estação. Olha só. Esse marco aqui também, o reboco dele foi todo refeito recentemente. Olha aí. Essa parte aqui do telhado ainda resiste, pois ela é de metal. Ainda está resistindo aí à ação do tempo. Olha o tamanho dessa sala aqui, dessa parte aqui da estação. Tem uma porta aqui mais larga, que provavelmente era a entrada de, além de pessoas, né? De mercadorias. Aqui talvez seria um armazém. Parte onde armazenavam aí as cargas, né, que seriam transportadas pelos trens que chegavam aí. Olha o tamanho aqui. Proibido fumar. Bem antigo, hein? Se a pintura tivesse preservada, ia ser uma das poucas coisas aí, além da inscrição da estação João Aires, preservadas aqui no local. Olha só aqui, estação bacana. A última vez que eu vim aqui, eu lembro que estava cheio de pedaço de telha, de madeira, muito sujo, muito mato. E aí, não sei quem foi, uma alma bondosa aí, né? Que está de parabéns, limpou totalmente aqui o local. Tá muito limpo. XRE velha de guerra aí, companheira das estradas. Olha aí a parte externa. Tem até um carrinho. Carrinho ali. Ó. E é interessante que dá pra ver que aqui tem mais um cômodo. Mas que pela parte interna não tem acesso. Não tem acesso a ele por aqui. Então provavelmente talvez isso aqui seria um banheiro. Aqui da estação. Olha aí que estação bonita. Essa vista aqui é maravilhosa. Quem quiser conhecer, ó, linha do centro aí próxima à cidade Antônio Carlos.
Essa parte não parece ser banheiro. Talvez o banheiro fosse essa parte menor aqui. Olha só. E aí dá pra mexer com a imaginação, né? Essa plataforma aqui cheia de pessoas, cheia de carga, guardando os trens chegarem. Aqui nessa região existia um hotel, não tem mais. Até há pouco tempo tinha um marco da porta de entrada, não tem mais, infelizmente. Ele deve ter caído ali no meio do mato, mas tinha um marco ali ainda desse hotel. Na internet consegue achar aí. É uma foto que mostra esse hotel aqui na região. Bacana, né? E é isso aí, pessoal. Estação de João Aires, na linha do centro aqui em Minas Gerais. Então, quem quiser conhecer, fica próximo à cidade de Antônio Carlos, Minas Gerais. Seria interessante se tivesse alguém na região, que tivesse algumas imagens, algumas fotos, né, dessa estação ainda em funcionamento, mas eu desconheço. Talvez até tenha, mas eu desconheço. Olha aí, tinha aqui uma porta de entrada na parte aí traseira da estação. Elas foram tampadas. Até para evitar também, talvez, a ação de vândalos aí e tudo mais, né? O pessoal tampou ela aqui. Então fica aí o registro da estação de João Aires, na linha do centro, Minas Gerais, próximo aqui à cidade de Antônio Carlos. Se um dia alguém quiser visitar, aí, ó, aproveita. Chega a época das chuvas, o mato aqui cresce rapidamente. Aqui tem um tipo de capim que ele cresce muito rápido. Então, quem quiser aproveitar aí para vir enquanto aqui tá limpo, a estrada de terra está boa. Hoje é dia 4 de setembro de 2023. A estrada está boa. Quem quiser visitar, vai contemplar essa belíssima paisagem. Beleza? Valeu então. Um abraço a todos. Câmbio final.